O programa a seguir é livre para todos os públicos. Olá, pessoal. Muito obrigado por nos receber na sua casa novamente, mais um dia. E espero que essa manhã esteja tudo bem com todo mundo. Mas olha só, essa receita aqui eu nunca fiz, mas eu comi essa semana. É o tipo de um tempurá. Eu jogo sinuca no Bola 7 aqui em Cascavel. E aí a dona Neuza, fez isso aqui para nós experimentarmos. Puxa, uma maravilha, certo? Eu fiz tudo aqui, só esqueci do principal, que é o repolho, Eliane. Tira um pedacinho de repolho daí, que é a base do negócio, rapaz. Mas aqui eu tenho um pouco de saquê, tenho pimenta de bico, farinha, ovo, açúcar. Aqui eu vou quebrar os ovos, vagem e repolho. Então vamos fazer o seguinte, olha, vamos preparando aqui, porque é só misturar, certo? Vou cortar pequeno. Porque é o seguinte, vai dentro de um tipo de um bolinho de arroz, sabe? Ela falou que para eu evitar colocar cenoura, porque a cenoura ela fica um pouco mais consistente, sabe? Então faz o seguinte, ó, vamos cortando aqui as vagens, ó. Não sei quantas vai, mas nós vamos, ó, preparando. Quero que o meu bolinho vire em vagem, né? Tá, vamos ver como é que é. É a primeira vez que nós vamos fazer, ó. Pimenta de biquinho. Essa pimenta de biquinho não arde, tá, pessoal? Pode encarar. Cortando pequeno. Uma compota não chama compota, como é que chama? De pimenta, conserva de pimenta, tanto no azeite quanto no vinagre, maravilha, rapaz. Com semente e tudo, tá, pessoal? Não tem frescura não, ó, separei, vou ver. Tenho vamos colocar mais um pouquinho de pimenta? Vamos fazer o seguinte, então, ó. Vou colocar aqui, higienizo a minha tábua e vou atrás do repolho que eu tinha me esquecido, então. Bom, pessoal, o repolho pequenininho, fininho. Eu tenho o roxo, pode ser o verde, o que você tiver, tá? Chifonade, né, o corte. Ó, tá com talo, tá inteiro, vocês viram, né? Porque ele vai murchar, sabe, pessoal? Na hora que fritar, né? Mas eu quero com essa textura, sabe? Meio durinho. Ele que dá o charme no nosso... É tipo tempurá. Vamos chamar um aperitivo frito. Coloquei a vagem, a pimenta de bico, o repolho e agora os ovos, ó. Quebro antes aqui para ver a liga. Até agora não coloquei sal, vou entrar com sal agora, tá? Com o saquê. Que é a colher de sopa. Entro com o sal. Ó, vou misturando tudo, ó. Os ovos, ó.
o açúcar, uma colher e meia, tentando homogeneizar bastante, tentando passar por tudo, ó. Aí eu vou entrando com a farinha, eu não quero que ele fique duro, hein? Eu quero que ele fique, sabe aquele ponto de... aquele ponto que você faz aquele bolinho de arroz? É esse ponto que eu tô querendo, ó. Quero que ele fique seco, tá? Então vamos com calma. Coloquei o que você tiver, você pode colocar. Essa é a base, tá? Ó, tá muito mole ainda, ó. O Edson, lá do Bola 7, lá, sua esposa Neuza. Tem uma moça muito bacana na cozinha, mas agora eu não me recordo o nome. Mas parceirona, gente boa. Deixa eu ver, ó, mais um pouquinho. Pessoal, agora é a hora do teste, para saber se a textura ficou legal, ó. Vamos lá, eu preciso separar por doses, hein? Mais ou menos, ó. Ele vai ficar irregular, viu, pessoal? Esquentar um pouquinho mais o nosso óleo, ele fica irregular. Não, vou ter que colocar um pouquinho mais de farinha. Não, é isso mesmo. Vamos ver. Vamos ver que maravilha, ó. É isso aqui mesmo. Com cerveja. Agora na quaresma eu não tô bebendo, mas eu como isso aqui até com um café. Mas a aparência pode não ser tão linda assim, mas o gosto, este é uma fritura extremamente rápida, mas não pode ficar pálido assim não, tá? Tenho aqui, ó, tem que ser de leve, mas ele fica bem diferenciado. Mas você pode pôr cenoura, você pode pôr o que você tiver dentro da sua geladeira, da sua dispensa, sabe? Mas quando eu experimentei, eu falo, puxa vida, que maravilha, rapaz. Deixa eu ver se tá douradinho. Eu acho que ainda não. Não. Não, é só ter paciência mesmo, mas vai ficar uma delícia. Com cerveja, um saquê gelado, um vinho branco, um Riesling, um Sauvignon Blanc, um Chardonnay. Coisa boa, cara. Coisa boa. Geladinho. Rapaz. Então faz o seguinte, calma que o nosso... O que que é? Aperitivo frito do Pitadas, coisa boa. Bom, pessoal, olha que maravilha, que delícia, olha como ficou bonito. E você pode colocar o repolho branco, você pode colocar o que você quiser nesse tempurá, certo?
Sabe o que deve ficar bom? Com couve-flor. Delícia. Mas o nosso desejo é que não falte comida tão deliciosa quanto essa, mas que não falte bebida para ninguém, legal? A receita vem a seguir, mas fica um abraço para todo mundo, mas pode fazer, fica uma delícia. Obrigado, pessoal. Without you, with or without.